É a última apresentação do Rafael de Brito? É sim, mas a minha última apresentação vai ser lá. E eu acho que chegou minha hora e... Ele quer impressionante, abre a porteira, já pensa do lado, lançou! Impressionante, não levou, voltou pro bate, onde ele tá na mão dele, tá na mão dele! Acorde, bicho! Espetacular, parou, pula fora de lá! Transmissão exclusiva pelo canal do YouTube Circuito Rancho Primavera. Torne-se Prime e viva essa emoção junto com a gente.